Olá, investidor, meu nome é Wagner Caetano, iniciamos agora o programa Radar, hoje quarta-feira, tem fluxo cambial depois do almoço, 14h30, estou com uma grande expectativa para conhecer esses números, são 9 horas e 17 dia 9 de 2 de 2022, 22 graus, uma manhã ensolarada, porém fria, Tá ventando para caramba aqui em São Paulo, eu desejo um excelente pregão a todos. Queridos, ontem eu... Fiz uma brincadeira aí, né? Deixa eu colocar aqui tabela, Mundial com Palmeiras, mas eu queria falar qual que é a real aqui, coloquei no Instagram. E eu sou corintiano roxo, todo mundo sabe roxo, como a lata do meu monster aqui, Ultra Violet. Ah, o Palmeiras deu um banho ontem no auale, poderia ter feito mais gols. Só que o Michael, que eu acho um excelente jogador, quase veio pro Corinthians, ele não joga no auale, ele joga no au-rilau. Que deve dar trabalho pro Chelsea hoje, mas o Chelsea deve ganhar. E aí a final do Mundial será no sábado, 10 horas, e com certeza eu vou assistir. Eu vou para Jundiaí para uma festa de aniversário, mas eu vou ver o jogo. E talvez o segundo tempo eu veja no carro, mas o primeiro eu vou ver em casa. Uh, e o que eu acho sobre o Palmeiras, vou colocar o livro de ofertas aqui do Mini Índice, é que o Palmeiras. Eu sou corintiano, mas eu tiro o chapéu, né? Você vê que desde a base ganhou a copinha, começou lá com o Paulo Nobre, os trabalhos. Então, eu sou um grande admirador. Eu sou um desportista e vejo com bons olhos todo esse trabalho de base. Tem uma estrutura de primeiro mundo. O Palmeiras, na verdade, é um time europeu na América do Sul, como é o Flamengo, o Atlético Mineiro também. E outros times têm condições de ser, como o Cruzeiro, o Grêmio, o Inter, né, o Corinthians, o Santos, o São Paulo. E eu acho que são bons exemplos que vão nivelar para cima o futebol brasileiro. O Atlético. Né, do Paraná, então eu sou um grande fã de tudo aquilo que é bem feito, com uma boa administração, com uma energia positiva, e eu tiro meu chapéu e mando um grande abraço a todos os palmeirenses, diretoria, torcedores, jogadores, porque são exemplos a ser seguido, simples assim. E acho que o Corinthians está no caminho, tem um bom presidente que é o Duílio. Ok? Então aí vamos assistir provavelmente Chelsea e Palmeiras no sábado, do Palmeiras sentindo para encarar o Chelsea. Eu vou começar, vou tomar mais um golinho aqui do meu Monster. Tirar o som que é sempre melhor só para não esquecer. Eu vou passear aqui pelo pelo broadcast porque saiu muita coisa importante, né? Então primeiro pessoal o balanço da XP e do Bradesco. Eu coloquei lá no... No informe cenário, tá? Então, vamos estudar o ativo da XP? Ó, então, por exemplo, eu falaria nesse momento... Se a gente tivesse um racional tal em compra... A 112,640... Então, seria um racional de compra... Se a gente tivesse numa imersão, alguma coisa, por quê? Tá longe da média, mas é um teste de uma região de topos anteriores, ó... 112,690... 112,635... 112,640... Então a região aqui de 112,600, 102,630, 112,600 seria uma compra, né? Eu acho que teria poten que tem potencial para buscar a máxima do dia, 113,100 seria um trade de giro, não é o comando oficial de day trade, que fique bem claro, mas seria um giro aí de uns 500 pontos se a gente tivesse numa sala de imersão, num treinamento, alguma coisa assim, mas tem pressão vendedora. Né? Mas eu acho que daria para ir contra o fluxo, o exterior está positivo. Né? tem mais pressão na venda isso é evidente mas eu acho que se bobear até o fim da gravação tá perto do 113, ou se não logo em seguida busca ali o 113 e 100 que é a máxima do dia a simetria parece favorável à compra né perfeito então tem um racional rolando aí simulando se a gente tivesse numa sala no num treinamento alguma coisa do gênero então hoje nós tivemos então falando da XP né só para não esquecer, ela faz parte, inclusive da da nossa carteira, né? Da carteira Fly USA. E eu já tive essa discussão. Eu lembro que quando eu era garoto, quando eu fazia faculdade, uma vez a gente teve uma discussão na faculdade de engenharia que eu achei meio que uma bobagem assim, mas que se estendeu curiosamente por alguns meses entre uns malucos lá que estudavam comigo. Se Libelo ferrou ou não. E até hoje eu não sei se a Libelo ferrou, porque você pesquisa, tem locais que dizem que ela ferrou, tem locais que dizem que ela não ferrou. Uh, e é a mesma coisa das pessoas que falam, né? Sempre foi um tema de, de diálogo entre os alunos, dando de uma discussão. Que o mercado americano não é volátil, que ele é mais contido tal. Cara, como não, né? Olha a XP no pré-mercado subindo 8,49, e não é um caso isolado. Então hoje, né, uma ação que nós temos em carteira, a gente deve vivenciar uma movimentação importante, já vai abrir em alta, né? Então tem aqui o 33,90, ela deve romper em gap esse patamar e nós temos a felicidade de ter XP em carteira na carteira Fly USA. Perfeito, então deve abrir em alta, o mercado gostou do balanço. Certo? Então é um ponto. Ah, uh... Uma outra situação. Investidores estrangeiros. Eles compraram 1,429 bilhão na B3 no dia 7, né? E eles já tinham um saldo largamente positivo. Eles já tinham 4 940. Então estão com 6 meio. É algo notável. Então, ponto número 2. Ponto número 3. O IGPM desacelerou a 1.38 na primeira prévia de fevereiro, de 1,41% na prévia de janeiro. Então, vem um pouquinho abaixo do que vem em janeiro, mas não é nada empolgante assim para a gente entender que vai conter inflação ou alguma coisa do gênero. Mas é um número que talvez esteja um pouco abaixo da expectativa da maior parte dos players. Teve o balanço da Clabim. O lucro líquido de caiu 21% em relação ao quarto trimestre para 1,050 bi. Vocês sabem que a nossa exposição no setor não é CLABIN, né? é a Irani, que é a Rani 3. A Rani ela dá sinais aqui que vai montar um, um fundo triplo talvez ou duplo para os mais exigentes só que o ativo não desenvolve né e é uma ação que passa pela minha cabeça assim uma troca não, mas ainda está numa região de suporte mantemos mas passa pela minha cabeça assim uma troca mas não por Clabim. o problema não é a ação o problema é o setor mas fato é que a Clabim está mais forte. Né? E acima de 25 e 24 faria um pivô. Mas se a gente for trocar, seria por, por um outro setor. E a, ela fica com uma cara aqui de pivô mesmo, né? E de simetria favorável à compra. Né? Estaria Clabim né, desenhando um pivô de alta. Cuja confirmação viria no rompimento de 26,58, é uma possibilidade, sim. Ó, veio aqui num, num eixo de W tal, não cumpriu o W. E Sus B3. Daí a gente tem Suzano, que tem um gráfico interessante também. Agora, por que, que eu falo que eu entendo que a irania é a melhor opção? Porque está atrasada e você percebe que Suzano e Clabin estão subindo mesmo com a alta do, com a queda do dólar, né? Então por que a Irani não o faria? Então essa é a questão. É claro, existe cada empresa é uma empresa, mas é uma empresa sendo ela bem administrada que tem esse potencial, ok? Então é uma outra situação. E a gente teve dados do IBGE vendas do varejo. Ah, tivemos também IPCA, né, 0,54 antes 0,73 em dezembro. Aí sim eu vejo um bom número. Vendas do varejo cai em 0,1 em dezembro, ante-novembro. De IPCA acumula alta de 10,38 em 12 meses. Tem sido usado pelas pessoas de bom senso como índice para reajuste de aluguéis e não IGPM. Correto. Maravilha. Deixa eu só ler aqui, pessoal. Um... Maravilha! Então, PCA eu tava falando vendo inclusive, o negócio do pessoal da imobiliária aqui de eu tô com três imóveis para alugar. Uma das dificuldades, um desafio muito grande está sendo a Sabesp para pedir ligação de água. Você não consegue por e-mail, telefone, pelo site aí você tem que agendar, só que só consegue agendar. Agora ainda agenda para 15 dias. Antes estava 20, 25. E o outro, o pessoal marcando uma visita. Tem imóvel que acompanha, tem imóvel que não? Então a gente tem usado né, o IPCA para reajuste de aluguel e não GPM, quem pelo menos tem o bom senso, na minha visão, mas que usa IGPM também, beleza, bota lá 20% de reajuste no teu inquilino, achando que você está seguindo a lei, eu, eu acho errado, mas enfim. Se está no contrato, cada um sabe o que faz. E as vendas no varejo em dezembro, antes de dezembro de 2020, caíram 2,9%. Certamente é, é um dos fatores que está descolando... O... Nesse início, o mini índice do exterior, né? mas será que de repente já não estava no preço? Né? Uma vez que essas ações vieram em baixa. Né? Então, e aí a produção industrial né? cresce em, em 10, 15 locais pesquisados em dezembro neste novembro. Quer dizer, é uma semana, é uma semana, é uma sessão bombástica agora de manhã, né? em São Paulo, alta de 5,2% em 2021. E cai 5,6 em dezembro, de dezembro de 2020. Então, é uma manhã bombástica, né, com indicadores a rodo, como diria o poeta, mas que eu acho que abre oportunidade aqui de compra. O dólar e o, e o DI estão contidos, e no exterior a gente tem uma forte valorização. Então, feita a introdução, vamos aqui aos comentários do YouTube. Essa é a minha explicação ela abre um leque do porquê das, da coisa, eu acho importante. Então, o Tico Edu Baltazar, saudações, início e os tempos longos estão no comando, no índice. Os tempos longos estão no comando, show. O segredo é ser a paciência para bem, mestre, eu concordo com você, querido. Se a gente olhar aqui, por exemplo, né, pô, mas está descolado do exterior o mini índice, mas aí você põe o mensal, né, tá na parte alta de um marubuzu, você coloca um semanal aqui. As médias estão cruzadas em modo compra e a gente tem o preço acima de 110,535. Então o viés altista permanece, né? ele é predominante. Querido amigo Marcos, caro professor, coragem, força, fé, saúde e paz, vamos que vamos. Nosso querido amigo pede a alpa para agora, Fúria, ficar com Deus você também, saúde e paz. É sempre ótimo tê-lo conosco. Alpargatas, Marcos, ela. A gente tem grendene né? A gente tem Grendene aqui na numa das carteiras. Eu tenho uma, um. Um bom financeiro no ativo. Uh, no diário, né? Ela fez uma movimentação de alta e aparentemente ela materializa uma correção para estourar um pivô de alta aqui em cima, eu entendo que os fundamentos estão mais descontados, mas se você disser para mim, Wagner, eu tenho a Alpa. Você acha que é um bom negócio? Eu acho, como eu acho que é isso também. Só que no gráfico a Grendene está mais pronta. A Alpargata seria uma compra que eu chamo de compra embrionária, que você compra por assimetria sem um sinal mais forte. Ah, professor, mas ela rompeu 26 e, e, e 27, ela acionou o um martelo, concordo. Só que é o um martelo brigando contra uma enxurrada aqui de, de pressão vende, é, vendedora. Perfeito? Mas sem dúvida, entre a compra e a venda, eu compraria. Uh, temos nosso querido amigo Alexandre Silva. Fala Wagner, força e obrigado pelo compartilhamento da sua visão. Esperando o Golcado sair da concentração e ir para cima. É, nós temos a Gerdal. Eu lembro, pessoal, quando, toda vez que, que a Goal 4 é abordada, eu não tenho como esquecer. Quando eu fiz aquela operação da Gerdal. Mais ou menos naquela época, tinha um rapaz que ele, ele tinha assim. Sei lá, acho que o garoto. Era um menino lá de uns 20 e poucos anos, eu também era garoto. Mas ele tinha tipo assim, um milhão de reais em Goal. Só que ele tinha um milhão de reais em Goal. Quando ela estava a 90 centavos um real. Então, eu, se você perguntar para mim, professor, você acha que ele vendeu no meio do caminho? Eu acho, mas se ele não vendeu, ele teria 12, né? Isso faz tempo, foi lá em, em 2000. E, acho que foi em 2016, é, 2016. Então, é um ativo que tem um grande potencial, como tem Tengerdal. É uma ação de guarda. Hoje, se você falar numa ação de guarda em Ambev, eu tô fora. Mas Goal, eu tô dentro. Ou Gerdau, tanto que eu tenho ativo, né? É a minha maior disposição em bolsa. E é o alto e avante. No semanal, deve romper um pivô a 11,82. Perfeito? Solange Rei, seja sempre bem-vinda. Professor, tudo bem? Tudo ótimo. Solange, por favor, pode analisar Bepac e Prio, claro. A BEPAC vai passar a fazer parte dos ativos fixos em sua análise? Vai! É, alguém já tinha pedido e a partir de hoje eu vou manter. Embora estivesse na descrição dos últimos vídeos publicados, não é, é verdade, Eu foi uma falha minha acabei não fazendo. Vai ser um ativo fixo sim eu farei todos os dias. O que, que eu vou fazer? Solange, eu tenho algumas técnicas para não esquecer das coisas. Então, se eu falar para você que vai, mas eu não, vou, não, não fizer isso, talvez eu. Esqueça novamente, então eu vou pegar a Bepac, Vou abrir o gráfico dela. Não, na verdade, não é esse ativo que eu quero. Eu vou pegar a BPAC 11. Eu sou fã da empresa. Eu vou pegar a BPAC. Uh, deixa eu ver aqui. Então vou abrir aqui Bpack. Hum, não era exatamente isso que eu queria fazer. Que loucura! Cadê o ativo aqui? Vamos lá de novo. Ah, agora sim. Eu vou jogar Bpack aqui ela fica como último ativo, correto? Eu vou pe pegar a BEPA eu vou jogar aqui e vou colocar junto com os bancos antes do IFNC. Aí não tem como eu esquecer de estudar. Perfeito. Então tá aí a promessa e uma técnica para não esquecer. A BEPA, eu acho uma opção exótica. Extremamente descontada e absurdamente barata. Então é uma compra técnica sobre a média e é isso. Lá fora, qual que é o ativo que a gente tem uma visão parecida? É a XP. Está subindo no pré-mercado e nós temos na carteira Fly USA. Romper essa média aqui no semanal vai embora. Agora no Brasil nós temos é é possível uma troca de SAMB por BPAC? Sim, mas tem que ter um momento oportuno. SAMB está mais descontada. Por exemplo, um dia, se. SAM... Imagina, por exemplo, um cenário interessante fazer uma troca de SAMB por de SAMB por BPAC. Sai o balanço da SAMB e ela sobe 6, 7%, 5%, e BPAC está ali subindo 1, 2%. Aí faz sentido. Está né? numa LTA, foi tocada várias vezes. Nesse momento, no meu entendimento, não faz sentido fazer a troca, mas é uma ideia que nós temos. Perfeito? E você está corretíssima no seu apontamento, então eu fiz agora de uma forma onde ela não será preterida nos estudos. Aí nós temos Petro Rio. Vocês sabem que aqui fez uma cunha, tá? acho que faz até sentido apagar. Vocês sabem que eu prefiro Petro Rio e Enalta em relação a Petro, mas acho o Petro um ótimo negócio também. E acho que essa correção do petróleo, ela pode até se estender e pressionar um pouco mais a Petro Rio, a Enalta, mas que são oportunidades de compra. Ah, tem um ombro cabeça ombro, é, mas vai ter que brigar com essa força aqui, que trouxe o ativo de abaixo de 19 para 25. Então essa que é a questão. Nosso querido amigo João Vinícius, boa tarde, grande Wagner. Embora não tenha avançado no sentido de alta... Hoje o mini índice, neste momento, aparenta desenhar um martelo para uma futura alta. A questão seria o ponto 112577? É, eu acho que está ali entre 112 e 100, 112.700. A resistência desse si é ruptura altíssima com grande força é o que aparenta, com a sua análise? Que Deus siga iluminando a todos nós. O grande lance, João, do mini índice. É que o mini índice está desde o dia 26 de janeiro, portanto, um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele está a 11 pregões trabalhando de lado. Parte disso, como eu comentei no, no informe cenário hoje ou no Telegram, não me lembro. Uh, parte disso, só responder aqui uma mensagem. Sem dúvida nenhuma foi o feriado do ano novo lunar chinês. Mas parte disso é uma situação técnica de aproximação entre média e preço. Agora, geralmente, da porrada fica de lado, dobra a porrada. Sim ou não? Então, por exemplo, nesse caso é a nossa expectativa. Simone Nunes Paixão, prezado professor Wagner Caetano, bom dia! Bom dia, Simone. Por gentileza, a JBSS3 no Diário desenha dois ombros, cabeça-ombro, um padrão diamante, maravilha! Tudo de bom para você? Queridos alunos: Simone, Marcel, João, Solange, Alexandre, Marcos, Tico Baltazar. E pessoal, se você puder deixar o like, eu fico grato. Se você puder compartilhar o vídeo, falar do canal, se inscrever, eu fico mais feliz ainda. Porém, como foco aqui é o aluno e o professor é apenas um instrumento para levar conhecimento, o mais importante é você comentar. Que aí você me bota para trabalhar. Se eu souber, eu respondo na hora, se não, eu pesquiso e nós aprendemos juntos. <laughs> Correto? Então nós temos aqui a JBSS3. Uh, não entendo que seja um ombro-cabeça-ombro. E sim, era um padrão diamante, ó. Na, e foi rompido. Então, primeiramente, parabéns pela sua sagacidade. Pela capacidade em fazer o estudo. Ponto número 1. Um. Ponto número 2. Muito obrigado pela sua gentileza em compartilhar. E ponto número 3. Acionou. E por uma barra dessa como ontem, né? Deve ter continuidade. Seguir em alta o ativo. Correções oportunidades. Maravilha, muito sagaz teu estudo inteligente, meus parabéns. O Marcel, caro Wagner, obrigado, boa semana para você e todos do canal, muito obrigado. Você acha que é a mãe de todos os índices, S&P, a força economia chinesa tem mudado algo nesse sentido? Ainda não. Para o mercado de capitais, Marcel, excelente pergunta. Eu tenho, né? A gente não é novidade o respeito, o carinho que eu tenho pelos alunos e, e dou voz ao aluno nas nossas redes sociais, né? Porque o aluno. E não o dinheiro, não a ostentação é a nossa razão de ser, mas sim o aluno e o, e o seu aprendizado. E a aluna também, né? Lembrando sempre que eu duvido que algum canal... Nós somos um canal pequeno, um canal modesto, e nunca seremos gigante, porque nem todo mundo está disposto a ouvir o que a gente tem para dizer, que é uma situação real, nua e crua da renda variável. Eu opero também, então eu sinto o que você sente. Eu acho muito difícil um canal ter uma porcentagem, a quantidade que nós temos de mulheres. Por que, que nós temos uma quantidade grande de mulheres que talvez só seja encontrada em canais femininos, como da Natália Arcuri, por exemplo, da Júlia Mendonça? Porque nós somos um canal... Né, que é capitaneado por mim, que sou homem, mas que tem muitas mulheres na equipe também, então tem essa sensibilidade, mas pelos valores, pelos princípios, pelo respeito né, com que a gente trata os nossos seguidores e alunos, perfeito? Ou alunos em potencial que ainda não fizeram um treinamento mais profundo. Então sim, o S&P ainda é a principal referência, e eu, eu tive a humildade de fazer essa pergunta no Instagram e realmente por, com larga escala é o indicador que os alunos mais acompanham, que consideram o principal e eu também assim o vejo. O nosso querido amigo o, Mar o Marcel, o Marcel é, tinha um, eu tinha um, na rua que eu morava né, com, com a minha mãe tinha uma, um grande amigo que era o Marcel, eram dois irmãos, o Marcel e o Eduardo a gente fazia campeonatos de botão é, era uma maravilha e o professor aqui era bom no botão eu ficava treinando, era se fizesse falta, era tipo quando o Marcelinho Carioca batia, era a rede. Era quase um zico batendo falta no, no jogo de botão. Boas lembranças da infância. E ele, ele comenta sobre esses ativos, né? Saúde suplementar, claro que eu posso estudar. Com o maior prazer. Primeiro vamos fazer mosaico. Por isso que eu falo, pessoal, comentem, participem, a gente evolui e aprende diariamente. O que, que eu acho de mosaico? Né? Então, se você perguntar de mosaico para 10 ditos influencers que nunca abriram uma boleta, nem sabem colocar uma ordem stop ou qualquer coisa do gênero, ele fala: ah, Não, mose, mosaico é um ativo ruim, está em tendência de baixa, eu já tenho uma visão diferente. Mosaico é uma ação descontada. Que negociava a R$ reais há menos de um ano atrás e que agora está sete. Então eu não vou falar para você fazer um termo, por exemplo, você tem 15 mil reais, você compra 100 mil em mosaico, não. Vou falar para você fazer day três de mosaico, mas uma posição na ponta compradora, pela qualidade da empresa, putz, sem dúvida nenhuma, me dá mais com uma barra potencialmente de ignição, eu acho uma boa. Né? Fora o rompimento falso de 7,23 então essa é uma situação aí nosso querido amigo pede a App Vida que está num processo complexo com a intermédica e o mercado jogou o preço aqui para a linha de retorno especialmente se hoje abrir em baixa eu acho uma boa oportunidade Aí nós temos a intermédica, a GNDI3. O gráfico praticamente igual. Entre as duas, meio a meio, porque o gráfico tá igual e as empresas estão em processo de, de fusão, seja lá qual for, né? Aí nós temos Porto Seguro. Eu tinha até anotado para estudar, porque saiu o balanço, né? No dia 7, eu tinha feito uma anotação aqui para estudar ela e a agro. Eu vou estudar a agro em seguida. Então vamos lá, PSSA3. Beleza? PSSA3, nós temos uma situação técnica de compra. Eu vou explicar por quê. O candle do dia 7 negou o candle do dia 4. Então, ponto número 1. Barra elefante. Rompimento de pivô a 20 com 28. Simples assim. Eu tentei de tudo para fechar o seguro do, do, de um carro aqui com a porta seguro, mas o preço. Eu fechei com a MAFRI. Cara, na primeira. Experiência que eu tive, pediram para fazer a vistoria do carro, eu fazer. Aí eu não quis fazer. Depois eu acabei fazendo. Cara, cadê a polícia? Não chega no e-mail, não chega por correio. O meu corretor, há 23 anos, disse que está tudo certo, mas cadê a polícia? Não faz o débito, no débito automático. uma experiência, no mínimo, curiosa. Então nós temos aqui 2,81. Dois, dois de alta, eu entendo uma situação técnica de compra sobre uma LTA também. Estaria pegando os dois ativos numa fase embrionária e nós temos Qualicorp, que é a Qual3. É um ativo que, por todos os problemas que tem no quadro societário, dificilmente eu faria uma exposição em Qualicorp, de verdade. É né? uma, uma das ações mais malucas da bolsa. Então, por exemplo, se eu tenho uma Porto Seguro, se eu tenho. Sul-América, para que, que eu vou comprar com a Alicorp? Né? Então, é isso. Então, assim, eu atendo os nossos queridos alunos. Saúde, e paz. Tudo de melhor a vocês. Ah, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou falar um pouco do milho. A gente está de olho, talvez, para um comando até oficial. Né? Eu gostaria de ver o milho estressando um pouco as médias. Para falar numa compra, mas é uma situação que deve elevar os preços sim, porque essa barra é muito forte. Do dia 7. Perfeito. A gente vai ter aqui Ambev. Ela velha vale a máxima. Se eu fosse obrigado a fazer alguma coisa em, em Ambev, eu compraria, mas eu não sou. Então, diferente, por exemplo, de B3SA3, que eu entendo que houve uma correção no preço, por quê? Porque tem intensidade na movimentação, não é no tempo, com busca pela média. Essa eu entendo que é uma oportunidade de compra. Aí nós temos Banco do Brasil, a mesma situação. Ela buscou como nós havíamos projetado quando houve a formação da pinça na região de 28 com 20. Ela montou a pinça, ela subiu freneticamente, ela passa por uma correção no preço. Que se alguém interpretar, por exemplo, como mastro-bandeira, faz sentido. Então, no meu entendimento, é a oportunidade de compra. Sobre Bradesco, né, a gente teve o balanço divulgado. Se a gente colocar aqui BBD a gente vai ter a gente vai ver o ativo no pré-mercado no pré-mercado em Nova York está caindo né? então será que vai abrir em queda será que o mini índice já coloca alguma pressão vendedora no ativo é possível mas se abrir em queda no caso de Bradesco eu vejo como oportunidade talvez uma aproximação maior em relação à média então Bradesco abrindo em queda eu vejo como oportunidade é, de uma recuperação ao longo do dia ou ao longo dos próximos dias. Aí nós teremos a seguir Itaúsa, que eu acredito até que abra assim terreno negativo gerando oportunidade de entrada na ponta compradora, assim como Itube, mesma situação abriu em queda a oportunidade. Nós teremos a seguir a, a Santander, né, que é a nossa posição. Eu acredito muito no ativo. Já falamos de Bepac. Aí falaremos dos índices, né? o IFNC, ele passa por uma correção no preço, mas ela é mais tênue, porque alguns ativos estão fortes do setor. Aí teremos o IMAT, que é o índice de materiais, que deve abrir em queda sim, mas eu acho que vai romper aos trancos e barrancos dos 6,506. Por que, que o IMAT deve abrir em queda? Né? Você observa aqui, por exemplo, a gente tem o um minério de ferro em queda, apesar de ser uma leve baixa. Assim como o temos o petróleo negociado em Londres, o Brent na ICE e também o WTI negociado em Nova York. Tem até mais algum espaço para cair. Mas chama atenção no sentido positivo os títulos americanos de 10 anos que sinalizam topo. Isso também é interessante. E aí a gente vai para o índice do setor imobiliário. Se abrir em campo negativo terá uma recuperação na minha visão ao longo de hoje ou dos próximos dias, como nós temos também small 11, uma baixa na abertura, no meu entendimento oportunidade, um forte volume ontem que chama a atenção, a seguir índice de consumo, que é onde está a chave na minha visão, nós tivemos IGPM, IPCA, dados industriais de varejo, né, um, uma enxurrada de indicadores de manhã, então deve ter volatilidade na abertura, qual que é a minha visão? Né? Eu acredito numa abertura em baixa com recuperação ao longo do dia. E aí, queridos, temos a seguir o índice de energia, né? que veio sobre a média de 21 e por ali deve cravar um fundo e depois romper um pivô aqui em cima. Eu fiz até o desenho ontem. Petrobras. Está lutando para manter-se acima da média de 21 e do 3162, por quê? Abaixo de 3162, pivô de baixa. E aí a Vale, que tem subido aos trancos e barrancos também, e é meio velado aqui, mas tem um pivô de alta acionado a 89. E se a gente colocar o ativo da Vale em um gráfico semanal, por exemplo, vale 3. Claramente percebe-se o pivô e uma simetria com alvo nas próximas semanas a 103 com 50. 106. Com 53. Perfeito? China 11. O sinal de ontem é interessante para uma compra. Por quê? Além de. Tem um esboço aqui, um desenho do padrão da alavanca. Potencial para estourar um pivô a 8,24. Nós temos um padrão penetrante, daí sim vale compra, especialmente se abrir em queda. Aí tem a cure Para quem está de fora, essa movimentação abre oportunidade, uma correção simples até a média de 21. Melk. No meu entendimento, vai romper um pivô de alta nos próximos dias, a 4,58. A Local Web, que. Olha, eu não, eu não duvido que hoje a Local Web rompa o pivô a 10,46. Porque os títulos de 10 anos estão em queda, né? Eu penso numa sessão positiva e forte para a Local Web. E aí, Gerdau a gente pensa para quarenta reais aí para meio do ano é o ativo de guarda da carteira que eu uso como margem para operar mini índice, mini dólar, tô tranquilo e os juros, né? Juros em queda, eu sem ficar em cima do muro, eu venho comentando com vocês que o ju, o DI um F25 que a gente acompanha, uh, ele tem um bebê abandonado que tá circulado tem, mas eu movimento muito curto, eu não acredito que prospere. Aí o dólar a seguir, né? O dólar veio numa outra região que montou fundo que é o 5261. Foi no 5261 cravado. Uh, ele tem um pivô de baixa. Enquanto abaixo de 5290 com 500, nós estamos aqui observando. Não. Vamos dar uma olhada no intraday. No intraday, a briga está no fundo anterior. Então vamos observar atentamente. O Ibov vai abrir daqui a pouco. É uma típica correção no preço, é, no tempo, absolutamente lateral, como é o Bova 11. Né? esse sinal do bova 11 ontem eu acho interessante porque se você pegar as últimas quatro sessões quais são as máximas Ó, 108 com 30 108 22 108 24 10823 então não precisa nem falar que se romper o pico aqui que é 108 com 30 rompe a máxima das quatro últimas sessões. Né, que no caso do mini índice chegou a romper, que era 112.750, foi no 113.100, mas não sustentou. Então eu vejo essa região aqui como oportunidade, como eu já falei anteriormente. Né, nós temos um pullback, eu vou até tirar aqui esse desenho dos topos anteriores, não faz muito sentido. Esse gap também não. O que nós temos é um triângulo, na, no meu entendimento, está havendo um pullback na linha superior do triângulo e na média de 21. Esse daqui é o gráfico de 30 minutos. Aqui podemos marcar o 112 e 315. Na, está aqui na região topo anterior. Acho que tem tudo para formar um fundo por aí. Perfeito. Legal, então todos os ativos aqui feitos, todos os índices. Então faltou eu falar sobre a bolsa da. Ó, oh, formando um baita de um Arami aqui no semanal. Fechamento na semana acima de 3, 4, 4, 8, vai demonstrar muita força. Nós temos o gráfico diário com simetria em V que remete a 3575. 5, 7, 5. Bolsa japanese, pivô de alta 27,564 e ainda tem a média de 21. Índice Nasdaq, Ó, os futuros americanos estão em alta, né? correto? 0,62 o Dow Jones, 0,85 o SP, 1,29 o índice Nasdaq. Então deve abrir em alta o mercado americano. Quando o mercado americano abrir, acho que puxa o preço para cima aqui no Brasil. Mesmo porque os estrangeiros estão comprando. né? Simples assim. Ah, então deve ter continuidade o movimento no S&P também. Ó. No Dow Jones. Dow Jones bobear, rompe o pivô de alta hoje a 35,679. O VIX deve continuar essa baixa lembrando que se perder 20 com 46 pivô de baixa, daí passa a mirar o fundo anterior a 1736 ou LTA. O BZQ também deve seguir seu movimento baixista, tem um gráfico parecido com o VIX, guardadas as devidas proporções, aí nós teremos o EWZ. O brasileiro negociado em Nova York. Eu fiz até um estudo sobre ela no final de semana. Deve seguir em alta. O EWZ, eu gosto de observá-lo no pré-mercado através do site do Yahoo Finance. Está de lado, né? Aí vamos lá. Bolsa do Reino Unido para o alto e avante. Cumpriu a simetria como nós havíamos comentado. Bolsa da França deve romper 750 e acionar um pivô de alta. Eurostock 50 idem, só que o ponto seria 4255. Índice DAX na Alemanha, nós conseguimos interpretar bem essa formação de de fundo, né? E tem um longo espaço simplesmente para testar essa máxima recente, então eu vejo o índice DAX com olhos com compradores e o MME, que é o Fluxo para Mercados Emergentes. Eu, inclusive eu fiz um, um estudo especialmente voltado para o MME recentemente, coisa e tal. E... Eu entendo que ele está... Vai o um pivô de alta, né? A 1,241,5 e... Testar essa LTB aqui com potencial de romper, inclusive, que nada mais é que a parte alta de um canal. E aí temos o DXY, que é o dólar contra uma cesta de moedas. Parece não ter muita força no Repique, Bovespin Dólares. Correção no tempo, aproximação entre média e preço. E eu falei da carteira. falar da carteira Fly USA. Deve ter continuidade esse movimento de alta. Cara, o meu otimismo com a carteira Fly USA ele é muito grande. Eu acho que nós acertamos na veia os ativos. Dia em compra é uma empresa que eu estava namorando há um tempão. Então, estou muito feliz com, com a barra elefante. Deve dar sustentação ao movimento de apreciação, ao semanal muito forte. Uh... Como eu, venho, eu vinha comentando, pessoal, desde lá de baixo, não faz sentido você ter uma pérola como United Steel Corporation negociada a 18, a 19, ainda é barato, a 23 dólares. O, a simetria em V deve trazer o preço a 26 nos próximos dias. Como eu vinha comentando, não tinha sentido a Advanced Micro, Micro Device a AMD que a gente tanto conhece aí nos computadores, negociar 100 a 110, mesmo a 130 tá barato. É uma joia que nós temos na carteira. E eu coloquei uma grana nessa carteira Flywire sei porque o professor chegar aqui, aí ele paga de malandro, né? Ele bota uma BMW que ele alugou, aí um relógio que ele comprou a réplica, tal, ah, o negócio é investindo nos Estados Unidos. Eu quero ver você ter coragem de colocar o teu dinheiro nas ações americanas. Como eu fiz, falei, ó, eu estava na praia no dia, falei, pessoal, recebi uma grana que não era para entrar agora. Acho que o mercado americano tá barato, eu vou montar uma carteira, vou pro pau, situação real. Só que o dinheiro ainda não caiu na corretora, fiquem espertos. Daqui a pouco o dinheiro entrou, eu tinha dado uma prévia, vamos para cima, vamos comprar. É uma experiência real, então é como se você... Muitas coisas que tem por aí, como se fosse autoescola e top traders da Fórmula 1. Então essa é a diferença, eu estou no game junto, é o meu dinheiro, é o dinheiro dos meus filhos, é o dinheiro que a gente come, se veste, viaja, paga escola. Então o senso de responsabilidade é muito maior. O nível de consciência é muito elevado, o grau de atenção e comprometimento é completo. Uh, eu vou dar um exemplo para vocês. Por exemplo, professor, você assiste o Big Brother, às vezes sim, para ver comportamento humano, psicologia de massa. Como que alguém que tá lá no jogo fala assim? Ah, se eu ganhar ou perder o Big Brother não importa. Não importa, cara, como é que você tá num jogo que você abandonou, deixou tua família de lado, teus negócios? E não importa. Se você tá lá no jogo. É um desrespeito, um desprezo em relação à emissora. E eu não sou fã da Globo, não, que fique bem claro, tá? Em relação aos outros participantes, você tem que estar comprometido. É a mesma coisa eu falar assim: ah, eu montei a carteira FlyOS, mas eu não estou nem aí. Como não? Né? Se eu estou compartilhando. Só que quando a tua grana está no game, é outro grau de consciência. Você vibra com o aluno, você sofre, você busca soluções. Então, JP Morgan, maravilha de ativo, ó, nós estamos dentro. Apple, nós estamos dentro. Ó, deve romper o pivô aqui. A 17602 Tesla a gente está no game juntos só entendemos que passa por uma acumulação para subir mercado livre a mesma coisa a gente está entrando numa fase embrionária tem um ombro cabeça ombro invertido pois se ativa ficar fiquei namorando um tempão uh, consegui comprar a Caterpillar nessa região de 200 dólares é uma maravilha 3M a mesma coisa Agora sim, sem ser emocionado, sem... a 3M para mim é uma decepção. Cara, o ativo já era para ter desenvolvido mais. Só que tem aparentemente indicação de fundo duplo e um eixo aqui de W. Então vamos seguir. E a XP hoje vai ser o nosso dia. Ó. Ela estava subindo mais no pré-mercado, está subindo menos, mas deve subir de fato. IGM nesses níveis eu acho que é uma joia, é uma ótima oportunidade. Fez um martelo se romper. 49,88 tem um amplo espaço para subir. Perfeito. Então tá abrindo o um mercado à vista aqui no Brasil. Deixa eu dar uma olhada se eu anotei alguma coisa para responder de forma coletiva ou se tá tudo certo. Acho que não. Acho que eu falei tudo. Deixa eu dar uma olhada aqui no emails. Que às vezes tem algumas coisas que eu de forma... respondo de forma coletiva. Por quê? que aí todo mundo aprende, né? Geralmente quem pergunta assiste as nossas iniciativas. Não, tá tudo certo. Acho que no no Telegram também tá tudo Telegram tudo certinho. maravilha muito bem está tudo certinho um abraço aí para o Henrique Castro Rangel que está sempre também no lá no Instagram Alden Tiago Vitor Faguns Mauro Gomes Joaquim Roberto Anselmo querido amigo Mário Sérgio Rodrigues querido amigo Rafael Miranda também um abração para toda a galera então beleza falei da carteira Fly USA a gente tem os negócios abrindo aqui no Brasil, né? Eu entendo que a partir da, da abertura do mercado à vista vai subir um pouco o mini índice, e quando abrir o mercado americano reage melhor. Então, para fazer isso tudo completo, carteira Imersão Pocket. Uh... SmartFit está abrindo em alta, para mim natural. Ativo extremamente descontado, um gráfico já embicando, como diria o poeta, para cima. Caixa Seguridade, eu vejo com bons olhos também. Nós temos aí no frigir dos ovos um Mastro Bandeira. E deixa eu fazer só um ativo aqui para não esquecer, que é o Agro 3, que eu falei que eu ia fazer e não fiz. Falei logo no começo, aí por isso que eu anoto, aí você anota, você faz. Ó. Está abrindo em queda. Eu acho uma baita de uma empresa uma ótima oportunidade. Mas, sendo coerente. Nós temos Boa Safra. Eu acho que Boa Safra está mais descontada. Que é a soja 3 que nós temos aqui. Aí nós temos Rapt4, que para mim é uma joia. Subavaliada. Uma situação interessante para compra porque está no topo anterior e na média de 21. BKBR3 idem setor de alimentação eu vejo com olhos muito positivos Gemate para mim é uma loucura tá negociando nesse preço muito barato Santos Brasil idem está aqui num topo anterior quase nele né abrindo oportunidade de compra YDUC, para mim é um escândalo o valor que opera é um pullback na parte alta de uma cunha tem um amplo espaço para subir Aí nós temos a carteira ouro. Aqui na tela. Carteira ouro a gente tem a Natura. Ó, abrindo com uma alta importante. É legal ver como é, a, as nossas carteiras, né? Elas estão muito ligadas a esses dados de produção industrial, IPCA, IGPM, varejo. Então, hoje é um dia D. Eu diria, para os nossos negócios queridos, digamos assim. Não deixam de ser negócios, né? É, nós somos sócios dessas empresas, correto? Então, interessante a movimentação em natura. Ontem, por exemplo, né, eu comprei alguns produtos do, do Boticário. Então, chegou pelos Correios. Eu não sabia, por exemplo, que a Vult pertencia ao Boticário, como não sabia que. Quem disse Benenice também pertencia. Grandene, como eu comentei com o nosso querido amigo, né, no início, é uma, na minha visão é a melhor opção do setor, mas eu gosto de Alpargatas também. Honey, eu acho que está extremamente descontada, está formando um fundo duplo ou triplo. Pets. Sou fã da marca, sou consumidor. Eu não duvidaria, por exemplo, se o mercado começar a subir, pessoal, bateu 115, 116, que a gente veja a Pets a R$ 24, 25. Reais. A Rail é uma ação que me preocupa um pouco. Só que ontem ela deu uma resposta. Né? Ela está acima do 15,39. Interessante essa movimentação. Parece uma barra de ignição que inicia que dá start no movimento. SAPR11, na minha visão, depois da forte recuperação, monta o um mastro-bandeira vai decolar. Porto Belo. Uh, piada a 8,14. Simples assim. JHSF, pra mim, se ela chegar no final do ano a 10 reais, não seria uma surpresa. Para quem tava de fora, ó, tá nos topos anteriores e na média de 21, fechando o gap. E Semim é ouro, né? Semim é minério é ouro? Para mim, Semim é ouro. Acumulando para explodir. É meu entendimento, a minha interpretação dos fatos. Para gente finalizar os trabalhos, a gente volta aqui no mini índice. Está realmente de rosca, como diz a molecada, né? Tá enrolado aqui em torno dos do 112 mil pontos. Porém, tecnicamente, pullback num triângulo rompido. Acima do topo anterior, 102.315, mostra a força e tocou a média de 21. É isso. Professor, acha que pode buscar o 113 ainda hoje? Sim, é o meu pensamento, e 113,100, pode testar a máxima de hoje? Sim, é a minha visão. Ok, então hoje eu vou assistir ao jogo do Chelsea, eu sou torcedor do Chelsea na Inglaterra, assim como sou torcedor da Juventus na Itália, eu dei umas passadas pela Europa e torço para o PSV Eindhoven na, na Holanda e por aí vai. E Real Madrid, na Espanha. Então, um grande abraço a todos, é importante tê-los comigo. Não se esqueçam do like, de atuarem na área de comentários. Seguimos juntos, porque juntos somos mais fortes. Meu palpite, hoje o Chelsea vence o Awali por 2x1. Um. Valeu, pessoal.